Pois. Churches, high schools, shops. Desert's still the same. Durante a visita, não podem mencionar assuntos políticos, não podem entregar quaisquer objetos ou comida ao detido. Não estão autorizadas perguntas sobre as condições de permanência do detido aqui, nem qualquer questão relacionada com as razões da detenção. Caso contrário, a visita será automaticamente interrompida. Resumindo, não há conversas contra a nação nem contra o Sr. Presidente do Conselho. Entendido? Entendido. Agora tem que aguardar.